pessoal, já tem 1 quilo de farinha de trigo. Aí eu vou estar colocando 2 pacotinhos de fermento biológico seco. E vou estar misturando assim. Primeiro, vou envolvendo a farinha com esse fermento. Não se preocupe que vai dar certo. Porque o fermento é seco. Então, aqui. Misturou aqui bem. Agora eu vou estar colocando o açúcar. O sal, que é 1 colherinha de café de sal. 2 ovos. Eu dei uma levemente batida para ficar melhor para distribuir aqui. Para misturar. E aqui, 2 colheres de margarina. Mas você pode usar manteiga ou óleo. Se for óleo, é 100 ml de óleo. Agora eu vou estar misturando aqui. Na hora de sovar, eu vou para a bancada e mostro para vocês. Bom, pessoal, já misturei toda a massa aqui. Aí deixei esse pouquinho aqui, porque se caso precisar ali para abrir a massa, né? E lembrando, aqui tem 4 colheres de açúcar e 250 ml de leite e 250 ml de água morna. Agora eu vou estar indo para a bancada para a gente estar lá sovando e abrindo com rolo. Vou passar um pouco aqui. Tá transferindo para cá. Dá uma solvada aqui bem pouco. Quanto mais você sovar, mais ela vai ficar o pão fofinho e macio. Essa massa tá boa, tá vendo? Agora essa aqui eu não vou deixar descansar antes. Vou já modelar os pães e já deixar ela crescer na assadeira já para ir pro forno. Aí eu vou voltar para dizer o tempo que ficou no forno. Certo? Só. É dessa forma aqui, ó. Se você tiver o rolo, você abre com o rolo. Se não, pode abrir com garrafa. Vou estar enrolando aqui, agora, pra vocês verem. Você pega aqui na pontinha, ó. E vai. Agora aqui eu vou colocar na forma. Já tem aqui. Já tem 2 aqui. Vou deixar eles crescer 1 hora aqui crescendo. E volto pra mostrar como eles cresceu pra ir pro forno. Pronto, pessoal. O pão já cresceu. Olha que coisa linda. Agora eu vou estar colocando no forno. 180 graus por 30 minutos. Mas você vai ficar sempre de olho. Porque esse pão, ele assa muito rápido. Tá? Eu não vou colocar gema em cima, não. Vou deixar no final, quando estiver assado, eu vou estar colocando uma caldinha de açúcar. Eu gosto assim, com uma delícia. Então, vou levar pro forno e quando estiver assado, eu trago de volta para vocês verem o resultado. Pessoal, como ficou? Olha que coisa maravilhosa. Que pão fofinho. Olha isso. Ó, tô cortando aqui. Gente, esse pão é maravilhoso. Olha como ele ficou. Olha isso. Olha isso. Maravilhoso, gente. Então faça, porque vai dar certo. Então Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.